canal é o Thiago, estou no canal Piada Só, Hora de Gameplay. E hoje aqui estou trazendo mais uma gameplay, uma nova série de gameplay The Sims 2. E então vamos começar criando nosso ambiente. Eu vou criar só com um bonequinho só. Acho que eu vou criar uma menina, ou um homem ou uma mulher. Uma mulher. Eu acho mais fácil, porque, né, eu vou chamar Kiana, não sei por quê. Essa cara me fez chamar ela de Kiana. Vamos ver. Eu sempre coloco esse rosto aqui, ó. Porém, Kiana vai ser uma mulher muito feia. Mas todos vão querer ela. Vamos ver uma cara feia. Deixa eu ver. Kiana. Vamos ver como Kiana pode ser. Ai, gente. Kiana vai parecer um sapatão. E ela vai ter o cabelo. Vai ter um cabelo muito. Muito esquisito. Vamos ver. Kiana. Ai, eu sempre. Minha série, meus bonequinhos são sempre bonitos. É difícil, ela não tem feio. Mas ela vai ter uma beleza que só ela pode ter. E todos vão querer ela, porque, né? Ela é ela. Os gráficos estão meio ruins, mas depois eu aumento. É por isso que, né? Deixa eu ver. Kiana. Kiana vai ser uma Emma. Uma Emma com cabelo ruivo. Mentira. Cabelo preto mesmo. E vamos mudar o nariz dela, que eu tô achando muito. Kiana vai ter o nariz de Voldemort. Vamos ver. Kiana Voldemort. Kiana Voldemort, nós vamos. Coitada de Kiana, nossa, é por causa que quando ela é pequena, ela nasceu com a cara com. Ela, quando ela era bebê, ela tava na barriga e o nariz dela amassou assim, ó. No negócio da mãe, aí ficou tudo amassado. Aí agora ela tem nariz de Voldemort. Agora vamos. Espera que eu me dê a cor dos olhos delas. Além de ela ser feia, mas ela tem um olho muito bonito. Ah, então, mas eu quero mudar a boca. Vamos mudar. Ela vai ter uma boca grande. Não, coitada. Não. Vamos fazer uma boquinha. Nossa, Kiana é muito feia. Sangue de Jesus sem poder. Vamos pôr uma maquiagem pra ela ficar linda. Como ela é muito feia, ela vai querer jogar a terceira parte da boca dela. E ela, por isso, ela vai usar um batom bem verde, pra gente prestar atenção. E vai usar um pó. Porque não, mentira, coitada, vai ter pó. Só o batom, tá bom. Combinar com os olhos. E ela vai usar um brinco, claro, né? Porque ela quer disfarçar a sua feiura nos seus acessórios e etc. Tanto que ela vai ser as mulheres das joias.
vai ser o meu design. Vamos chamar nelas em um lado. Deixa eu ver. Ah, vai ter um pincer. Coitada da nossa feita. Não quero estender pra ela, tá bom. De joia. Que ela vai usar um óculos bem lindo. Mentira. Ai, maravilhoso. Ela vai ser assim. Vamos pular agora, partir pra ela. Vamos ver a sobrancelha dela. Tá bom, tá lindo e maravilhoso. Agora eu vou pôr uma roupa. Querendo ver se aqui é a tia. Muito vida louca. Com essas sainhas, essa blusinha. Tá bom, ela vai usar um vestidinho de vovó. Porque ela não liga para a aparência. E agora ela não liga mais para a aparência. E ela não liga para a roupa. Ela não é modinha. Aí tá, vamos ver. Ela tem uma sopinha chique, tipo assim aqui. Vivendo assim, não. Ela quer ser uma mulher muito preservada. Pra ninguém ficar vendo as suas partes. Então ela vai usar uma roupa assim. Isso aqui eu vou usar. Ela. Uma hora ela quer ficar sexy e uma hora não, entendeu? Tipo assim. Tipo assim. E ela combina muito com ela. E tá quase pronto pra gente. Eu acho que eu vou montar a casa dela. Mas antes eu vou mudar aqui. Ela quer ter. Deixa eu ver. Kiana não pensa para a aparência, porque todos querem ela, mas só que ela quer dar o golpe no baú em todo mundo. E ela vai ser... Não vamos só jogar aqui. Ela vai ser muito... Ela vai ser... Muito sociável. Pera, vamos tirar. Vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar, vamos tirar. Ela vai ser muito sociável. Brincalhona, gentil, ela vai ser meio preguiçosa, não, meio, não vai ser muito preguiçosa, ela vai ser câncer, que Ana gosta de ser, deixa eu ver, que Ana gosta de bruxaria, e de cabelo personalizado. Mas ela não gosta de ser gorda. Ela não gosta de ser gorda. Eu acho que eu vou criar um cachorrinho pra acompanhar ela. Ela tá... Vai ser muito esquisita. Ela vai ser Kiana Braga. Ah, eu vou escrever isso porque vai ser a tia dos gatos ou a tia dos cachorros. Acho que ela vai ter um gato. Vamos lá. Ele vai chamar... Não, ele vai ser... Não. Ele vai ser aquele gato. Gordo. Você sabe aquele gato gordo? Deixa eu ver. Não gostei desse daqui. Esse aqui, vamos só pôr uma coleira nele. Não, esse aqui não é coleira. Pera, deixa eu ver o seu rato. Deixa eu ver o cara. Pronto. Ah, deixa ele assim, tá lindo, maravilhoso. Quero pôr uma coleira nele.
ler aqui. Essa coleira aqui, que eu quero ser, que seja ela. E o gato não vai ser, ele vai ser. Vai ficar no meio. Ele vai ser preguiçoso. Ele vai ser inteligente, mas vai ser preguiçoso, independente. Ele vai ser covarde. E ele vai ser meio mimado, meio porquinho. Ele é câncer. Igual a dona, pronto. A dupla perfeita. Aqui não precisa mexer não, porque gato não dá, ó. Então vamos lá pra casa já. Família. Tá pronta. Gente, acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. E se você gostou, deixe seu like. E se for favorito, se inscreve no canal também. E fui!